Aqui é o Bárbaro, meu irmão. Um dia, no vilarejo, apareceu um ganso demoníaco. O bicho me encarou, abriu as asas e gritou: "Oh!" Eu, valente, avancei com meu machado. Mas ele me bicou no joelho. Eu gritei tão agudo que até os ratos fugiram da taverna, meu irmão. No fim, foi o mago que trouxe pão e acalmou a fera. E eu disse que era minha estratégia desde o começo.